Olá pessoal, eu sou a Brenda, benefícios ao parar de fumar. Eu vou ler e comentar a matéria que está lá no nosso blog. É sabido que o cigarro é um dos vícios mais difíceis de largar. Porém, os benefícios de parar de fumar começam a aparecer nos primeiros minutos após largar o vício. É? Quer ver só? Nos primeiros 20 minutos, o ritmo cardíaco volta para os níveis normais. 2 horas depois, as pontas dos dedos, das mãos e dos pés podem ficar quentes e a temperatura pode normalizar. Os sintomas da abstinência começam a aparecer, como o desejo de fumar intenso, ansiedade, tensão e frustração. Sonolência ou perturbação do sono e o aumento de apetite. É mesmo, é? 8 horas depois, a nicotina no sangue cai para 6,25 nos níveis diários de pico normais, ou seja, há uma redução de 93%. 12 horas depois, o nível de oxigênio se normaliza e os níveis de monóxido de carbono baixam. 24 horas depois, em apenas um dia, o risco de ataque cardíaco já começa a cair. 48 horas depois, as terminações nervosas danificadas começam a regredir e a sensibilidade de olfato e paladar começam a voltar ao normal. Uhul! 72 horas depois, a nicotina sai completamente do corpo. Sai! Sai! Infelizmente, isso significa que os sintomas físicos de abstinência começam a aparecer com mais intensidade. Uma semana depois, agora o ex-fumante possui níveis mais altos de antioxidantes protetores, como por exemplo, a vitamina C. É, ué. De 10 dias a 2 semanas depois, a circulação no sangue, nas gengivas e dentes estão parecidas com as de não fumantes. 2 a 3 semanas depois, nessa fase, o ex-fumante consegue se exercitar e realizar atividades físicas sem se sentir sem fôlego e cansado. Depois de 2 a 3 semanas sem fumar, os pulmões começam a ficar mais claros. 2 semanas a 3 meses depois, o risco de ataque cardíaco cai drasticamente. 2 meses depois, a tosse aparece com menos frequência e o sistema imunológico começa a sua recuperação. Nossa! 6 meses depois, o sentimento de estresse agora está bem menos frequente do que antes. Entre o primeiro e o 9º mês depois, no primeiro mês, os pulmões já começam a se recuperar, fazendo com que o seu funcionamento comece a se normalizar. A tosse e a falta de ar diminuem drasticamente. 1 ano depois, o risco de doenças cardíacas é reduzido em 50%. Depois de 5 a 15 anos após parar de fumar, o risco de ter um acidente vascular cerebral se torna o mesmo do que não fumantes. 10 anos depois, o risco de morte por causa de câncer diminui para metade para quem fumava até um maço por dia. 15 anos depois, o risco de doença cardíaca agora é o mesmo de que um não fumante. Existem muitos benefícios para parar de fumar. Eu aconselho isso. E depois de inscrito, você já pode clicar no sininho. E é claro, comente à vontade. Um beijão! E até a próxima!